Prezados amiguinhos, muitos de vocês devem imaginar que eu sou um ladrão de Wi-Fi. Jamais. A única coisa que eu roubei na vida foram corações e beijos. Eu uso Wi-Fi livre, que é bem diferente. Uso exageradamente? Pode ser, talvez. Percebo, eu também não estou num lugar muito... Eu não tô no playground do condomínio, sacou? É meio trash. Mas é aquilo ali, né, cara? Eu já... Liberté, Igualité e Fraternité, entendeu? Velho Danton, Lavoisier, Robespierre... Morreu para que a gente tivesse esse direito, né? De usar Wi-Fi livre por aí. Meu velho tio Vavá já falava isso. Falava que três coisas que ele não admite que seja presa, né? É, passarinho na gaiola, buceta e Wi-Fi. Essas três coisas, meu querido, tem que ser livres. É necessário a liberdade disso. Eu também penso como meu velho tio Vavá. Aliás, passarinho e gaiola eu acho uma das coisas mais detestáveis que alguém pode ter na vida. Péssimo, super desagradável. Pobre do passarinho ali. Meu avô, por exemplo, ele tinha muito passarinho. Tinha aquele ferreiro, chato pra caralho, sabiá, ele tinha um monte, papagaio. Mas ele gostava dos bichos, ele era carinhoso. Eu lembro, inclusive, que ele comprava fruta. Ele tratava melhor os passarinhos dele do que meu tio Vavá, por exemplo. Comprava fruta, mamão, manga. Mas era um amor malvado, sacou? Porque ele prendia o bicho ali. E eu jamais faria isso. Eu, por exemplo, se eu tivesse um passarinho ou uma buceta, eu jamais o deixaria sem estar livre. Liberdade sempre. Daí vem o bucetismo libertário, esse movimento político, econômico e social do qual eu faço parte. E sempre farei parte disso, sacou? Um grande abraço, amiguinhos.